O que acontece é o seguinte, quando a gente pensa na ocupação, aquela primeira ocupação do Rio de Janeiro, a gente vai lembrar que era uma ocupação feita em cima dos morros. Tem dois elementos aí, uma tradição medieval de proteção, sim, que é da ideia de você conseguir estabelecer um emuralhado e uma área de visibilidade, e tinha um outro problema. Esta bendita desta cidade chove! Muito! É uma cidade linda, mas chove! Muito. Aqui chove, e aí... Você ocupava o Morro do Castelo e o Morro da Conceição, porque toda aquela área da lagoa, a Lagoa do Carioca juntava com a Lagoa do Desterro. E você... Imagina isso! Gente, na caminhada pelas ruas, veja que loucura! Você sai do Lago da Carioca e vai até os Arcos da Lapa, imagina tudo aquilo com um grande espelho d'água. Não é? Metade dessa região do centro aqui do Rio de Janeiro é aterrada, né? Você tem todo o aterro do Flamengo, você tem... todo o aterro ali do centro da cidade, ou seja, o mar chegava até bem próximo aqui. O Teatro Municipal, quando começaram a construção, tinha uma parte que aterrava e não conseguiam acertar. Tiveram que fincar estacas, porque você tem água no fundo, até profundidade muito alta. Então parte da estrutura do Teatro Municipal tem estruturas fincadas, trabalhadas para poder manter o teatro. E aí você vê, o Rio de Janeiro, dentro dessa transformação, vai tentar criar só Las Vegas, sabia? É mesmo? Vai tentar criar uma Las Vegas. Ah, essa Las Vegas é meio pequena, andou meio atrapalhada. Vai se criar a ideia de uma cinelândia em que as principais produções, os cassinos, o teatro, todos se reuniam de alguma forma, criando uma nova área. Hoje ainda é um espaço de manifestação popular, qualquer eleição para presidente, os grandes comícios são ali na Cinelândia, né? Vale a pena dar um rolê pela Lapa, não só para ver o Largo da Lapa, efetivamente, e aquela antiga lagoa, hoje, na verdade, serve como grande local para manifestações populares, quando tem show. Hoje, a Lapa virou um lugar muito interessante, por isso que o malandro mudou, não foi a Lapa que mudou. É verdade. Hoje você tem ali o Circo Voador, você tem a Fundição Progresso, que são duas grandes casas de show, que você tem a atração de um público jovem, mas não só um público jovem, um público... de todas as idades. Da mesma forma, você tem as tradicionais casas de samba. Vamos brincar sobre essa forma da Lapa. Eu acho lindo, é uma das histórias que eu acho assim, mais fantástica. Você observar como, em meio àquela dificuldade na transição do século XIX para o século XX, a Lapa conseguiu reunir todo o Rio marginalizado, lado a lado, com a ideia de um novo entretenimento surgindo, lado a lado com tradições africanas estabelecidas no Rio de Janeiro. Eu me lembro sempre, você certamente leu como eu, leu os trabalhos do Bretas sobre os capoeiras do Rio de Janeiro. O que, que é aquela figura do capoeira? Ah, o capoeira era mal visto dependendo do problema que você tinha. Uhum. Que dependendo do que problema você tinha, o capoeira era o principal serviço de segurança do exatamente, Rio de Janeiro. Exatamente, exatamente. Você pegar aquela figura do jogo do capoeira, e aí a gente tem que falar de Madame Satã, por exemplo. Um travesti, fazia shows na noite, mas ao mesmo tempo era considerado o mais valente, o mais habilidoso dos capoeiras da Lapa. E aí uma das histórias de Madame Satã conta que Madame Satã estava tranquilamente no seu quarto tomando. Se eu não me engano, era mais um desse do que um desse, mas uma coisa mais elaborada. E aí chega um senhor altíssimo, com uma voz grossa como a minha. Por isso que o Rio de Janeiro vive esta situação. Homens como você fazem mal ao Rio de Janeiro. E a resposta de Madame Satã é: vai se meter com as suas mulheres. Aí, o sujeito policial, com tradição estabelecida, com toda uma valorização, parte pra cima de Madame Satã. E aí, Madame Satã, que era um extremo capoeira, lutam como poucos, com direito à navalha e tudo, e disse que esta até hoje foi a maior briga da história da Lapa. Tô falando de Madame Satã e de Mário Viana. O mesmo Mário Viana que foi árbitro de futebol, o mesmo Mário Viana que em 1954, na Copa, quando o Brasil foi eliminado, invadiu o campo e disse: nossa obrigação é lutar contra esses comunistas.
O rolé que a gente faz é justamente um rolé de resgate. Eu acho que lá no Cinelândia tem isso na origem. É a gente participar e observar e tentar resgatar a partir dos detalhes que sobreviveram. Porque o que sobrou da nossa história, ou de parte da nossa história, ali sobreviveu. Acho que vale um brinde lá. Vai, é um brinde lá. E a Cinelândia? Com certeza.